passou pelo zagueiro, cruzamento, pintou, gol! Gol! Olha o chute pro gol. E o gol. Gol! Não lhe queda a pelota a Sosa. Sosa al centro atrás. Não lhe podem pegar. Le queda o rebote. Insiste por allí. Le queda a travessa. Sosa está habilitado. Sosa al centro atrás. Agora sim. Garro. Gol!